Bom dia, pessoal. Estou eu aqui novamente, né? Nesses tempos de isolamento, né? Dando uma dica que eu conto, é a continuação da dica que eu dei ontem e postei hoje. E o que que acontece, né? Nesses tempos aqui de isolamento, eu tô com alguns problemas, com o problema da internet, porque eu tô no sítio. Então, eu tive que dividir em dois vídeos. Então, a dica era para quem tem labirintite. Então, eu vou continuar. Nesse vídeo, é até uma mensagem que eu mandei para uma pessoa, para Raquel, aqui de Jarinu, que está também aí em isolamento social e que está com problema de labirintite. E essa é uma massagenzinha para você fazer num pontinho F3, para quem já conhece um pouquinho de acupuntura, tá? É o fígado 3, que é no pé. Então, vai fazer uma massagem nesse pontinho. Então, esse vídeo é uma continuação. E força aí, pessoal, vamos ficar em casa. Um abraço no coração, fé em Deus, na grande força do universo, tá? E tá aí o vídeo para vocês. Beijão. Olha, esse vídeo aqui vai para quem está com labirintite ou com algum problema aí de fígado, tá bom? É o seguinte: o meridiano do fígado, ele nasce aqui no cantinho do dedo, do hálux, do dedão do pé, e desce aqui por essa face interna, olha, e desce no meio aqui, ó, desses dois ossinhos aqui, tá? E aí ele vai lá pra cima. Nós vamos pegar um pontinho aqui que o F3, né? Então, aqui a gente vai vir aqui pelo canto, chegou aqui, tá? Daqui que seria F2, nós vamos escorregar o dedo. Quando chegar aqui, mais ou menos, o dedo vai enroscar, ó. Ele cai num buraquinho, ó. Ele cai no buraquinho. Esse ponto é F3. Ele é super potente para tratar fígado, tá? Para acalmar aí problemas de fígado, para acalmar sentimentos de raiva, ira, irritação, tá? Que é um sentimento que nós estamos passando muito nesses dias. Aí vai ser bom aí para labirintite, para qualquer problema que você tenha de fígado, até ressaca. Você vai apertar, pressionar, conta aí, pode contar 60 segundos, né? Pra dar 1 minuto, segurando, solta. Aí pode fazer mais uma vez, ó. Fazendo movimentos, tonificando aí o fígado, tá? Faz isso umas 3 vezes. Essa foi minha dica de hoje, tá? Um abraço.